À esquerda, ascensão em rota, transponder 3234, controle Londrina em 12970. Informamos, inicialmente estamos no ponto de espera pronto da 10, Fazenda Copa Transponder 3234, 0750, Bonis para o destino, decola da 10, primeira curva à esquerda, controle Londrina é 1297. Certo, está autorizado o ingresso, reporte alinhado, pista no zero, pronto para decolagem. Ciente autorizado o ingresso, reporte alinhado no zero, pronto para decolagem. Alinhado e pronto, cabeceira no zero, Copa participa. Papa Lima Eco, decolagem autorizada, pista no zero, 30 graus, 8 nós. Ciência autorizada, decolagem, Papa Lima. Para o táxi voo 1119, 143 a bordo, 2 horas e 30, Foz do Iguaçu.